Olá, meus amigos, tudo bem? Meu nome é Luciana, do canal Luciana Soares, para quem não me conhece. Estou passando para mostrar para vocês aqui algumas mudanças que eu andei fazendo aqui, tá? Fui fazer o vídeo do como montar, como fazer meu substrato, aproveitei e fiz algumas mudanças que já estava precisando. Essa minha orelha Shrek, ela estava aqui neste vaso. O que que eu fiz? Eu peguei, comprei aqui essa bacinha aqui, que ela é para bonsai. Gente, eu acho linda a orelhinha Shrek quando ela vira uma árvore. Tipo uma mini árvore, né? Então aqui está, gente. A minha já está virando uma mini árvore. Estou apaixonada. Gente, esse negocinho branquinho é da pedrinha, né? Os pozinhos dessas pedrinhas. Olha, gente, ela tá virando uma mini árvore. O caule dela tá super grossinho. Então, assim, ela tá super saudável. Ela tá muito linda. Super que amei colocar aqui neste meu vasinho aqui. Da minha mini árvore, da minha orelhinha Shrek. Estou encantada. Não tem como não amar, né? Coloquei para complementar esses seduzinhos aqui, né? Olha, gente, todos os meus vasos que eu faço replante, eu coloco uma pedrinha de naftalina lá dentro do vaso e assim uma fora. Todos eles têm, para evitar as cochonilhas, esses bichinhos chatos, né? Então, aqui foi uma das mudanças que eu fiz, né? Aqui também fiz uma mudança. Fiz esse arranjo, que eu já até mostrei num vídeo meu aí anterior. Mas vou mostrar novamente para vocês. Olha, gente, essas minhas... Como é que fala? Essas minhas estervelhas tão lindas, olha. Elas estavam tudo nesse vaso meu ali, ó. Tava tudo lá, tudo apertadinha. Tava pedindo socorro. Aí, o que que eu fiz? Coloquei aqui, ó. Achei que ficou uma perfeição, né? Tá vendo? Coloquei aqui. Olha, gente, tá vindo até bebezinhos, ó. É uma suculenta de muito fácil cultivo, gente. Essa suculenta aqui. Falam que ela é uma echeveria. Um chama de pedra. Tem outro nome também que eu esqueci agora. Ela dá muitos bebês, eu já dei várias mudinhas já, e já tem esse monte de mudinha de novo. Então, assim, uma suculenta é muito fácil de cultivo, tá bom? Olha, essa outra aqui também, ela não ia pra frente de jeito nenhum. Coloquei ela no vaso, ela começou a se desenvolver. Coloquei essa muda aqui dessa espadinha de Santa Bárbara. Aqui também, aí como eu já tinha tirado, né, eu mudei e coloquei essas outras aqui, ó. Vendo? Achei que ficou super legal. Olha. Gente, essa daqui eu comprei ela faz poucos dias. Eu não sei a ID. Quem puder me passar aí e me falar qual a ID dessa maravilha aqui, eu ficaria muito agradecida. Olha como ela é gordinha, gente. Bem gordinha. Ela é muito linda a cor dela. Aí, se vocês souberem poder me passar aí a ID dessa suculenta, ficaria agradecida, tá bom, meus amores? Aqui uma mini espada. Tá vendo? Essa aqui também ela não ia pra frente. Começou a se desenvolver bem agora. Tá vendo? E também eu mudei esse vaso aqui também. Olha, gente, depois que eu mexi daquela vez que eu falei pra vocês que eu ia ter que mexer porque ela não ia pra frente, ela começou a se desenvolver. Ela tá linda a cor dela também, ó. Ela é meio vermelhinha por debaixo. Ela é muito linda essa suculenta. Olha. E, gente, essa aqui foi uma mudinha que eu ganhei da minha amiga Rose. Ela falou pra mim que essa aqui é a verdadeira glaucoma. Acredito eu que seja mesmo, porque ela é diferente. Ó, se vocês olharem, olha como que é os detalhes dela, ó. Ela é diferente da que eu tenho aqui. Ó. Olha a diferença pra essa que eu tenho aqui. Tá vendo? Ela é bem diferente. Essa daqui, ó. É o que eu sempre falei desde o começo, que eu achava que não era a verdadeira glauca. Mas essa daqui, ela é diferente. Acredito eu que seja mesmo. Tô super feliz por ter ganhado essa mudinha. Tenho aí muito sonho para realizar ainda, né? Eu quero muito aquela pálida, a orelhinha, a rabo de macaco, a colher de cobre. Tô louca por elas, né? Tem várias que eu tenho muita vontade de ter.
Meu bolinho aqui fazendo sucesso. Todo mundo que chega ama, adora. Né? Tá aqui lindo, perfeito. Então, assim, uma perfeição que não tem como não se apaixonar, né, gente? É como eu já falei, isso aqui me traz muita felicidade, me traz muitas alegrias. As minhas plantinhas, cada dia que eu vejo o detalhe de cada uma delas. Vocês aí também, meus novos amigos, né? Meus amigos antigos que eu tenho aí desde o comecinho, né? Sempre estão me ajudando, me apoiando. Não tenho palavras para agradecer vocês, minha gente. Tô super feliz com vocês todos. Então é isso, gente. Passei mesmo só para vocês verem aqui as mudanças que eu fiz, né? Esses meus arranjos. E agora o momento, meu encanto com a minha aranha Shrek. Tô apaixonada. Meu muito obrigada a todos vocês. Compartilhe, deixe o seu like, tá bom? Fiquem todos com Deus e até o nosso próximo vídeo, se Deus quiser. Tchau, tchau. Beijos.